não gosto de imitar e também não gosto de ser imitado. Porque quem imita, eu fico com mais pena, até com pena, porque a pessoa podia... O cara que tentar me imitar, se ele alcançar um certo ponto, ele tá provando para ele que ele podia criar suas próprias coisas. Eu já aconselhei a muitos meninos na fase dos 14, 15 anos que diziam para mim assim, olha, eu tô furando disso de tanto escutar para fazer aquelas frases que você fez igual. E aí ele dizia, e você, não existe? Você não existe? O cara não entendia, espera, o quê? Como? Você não existe. Você, para que copiar a minha frase? Crie mais. Porque das escolas não ensina a criar. As escolas ensinam você imitar.